Na semana do excepcional, os alunos da APAE de Panorama visitaram os alunos da Escola Dom Lúcio e juntos protagonizaram uma pelada típica brasileira. Os jogadores tiveram até torcida, vindas da APAE e também da Escola Dom Lúcio. A importância desse dia para as pessoas especiais. Essa semana é a semana do excepcional, do dia 21 ao dia 28 de agosto, a gente comemora a semana do excepcional. Aí nós estamos interagindo, fazendo uma interação com os alunos da APAE, com outros alunos durante a semana. Né? E hoje foi a Escola Dom Lúcio, né? Hoje é a Escola Dom Lúcio. O fim da partida foi trágico para os alunos da Escola Dom Lúcio. Perderam de 5 a 3. A APAE ganhou, claro, de lavada. Foi uma partida disputadíssima, com lances fenomenais. Dessa partida tiramos uma lição: o respeito às diferenças, que um dia podem nos surpreender. Parabéns aos alunos da APAE de Panorama pela vitória 5 a 3. O Panorama Notícias fica por aqui.